Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, nós do New Agro traremos um tema um pouco diferente do que estamos acostumados. Hoje falaremos sobre o modelo de previsão e controle de podridão foliar na cultura de citros, conhecido como PFD-FAD, um modelo criado e desenvolvido pela mestre em agronomia Natália Pérez. Se interessou pelo assunto? Então continue aqui com a gente, porque nós vamos explicar tudo para vocês. Estarei falando para vocês sobre a podridão floral. É causada por fungos e afeta as flores de citros e induz a queda de frutos jovens, sendo considerado um sério problema na maioria das áreas úmidas, onde se produz citros nas Américas. O controle da doença é feito pela pulverização de fungicidas durante a florada, porém uma das dificuldades é determinar o momento ideal para o controle, pensando em facilitar a identificação e assim fazer o tratamento para corrigi-lo. A autora Natália Aparecida Rodrigues Pérez fez uma tese para o curso de Ciências Agrárias da Faculdade de Unesp Campus Botucatu, onde ela analisa outros métodos e fatores que propicia o problema. Ela criou um novo método para a previsão da podridão floral, onde esse método leva em consideração o histórico do pomar, susceptibilidade da variedade, estágio de desenvolvimento foliar, assim como a chuva, molhamento foliar, nível de inóculo e a última data de pulverização. Nesse método desenvolvido pela Natália, ela classifica os riscos de uma epidemia em três categorias. Os primeiros são os riscos pré-floradas, os segundos são os riscos relacionados ao clima e o terceiro são os riscos relacionados à quantidade de inóculo presente nas plantas. Classificando esses riscos em graus que vão de 0 a 10, ela diz que ao somarmos os riscos das três categorias e relacionarmos com a data da última aplicação, conseguiremos fazer uma previsão da necessidade de uma nova aplicação de fungicida para controle daquela área. E é isso que nós vamos ver agora. Bom galera, hoje eu vou falar para vocês sobre os riscos da pré-florada. A Natália estipulou para a gente 5 fatores que ajudam no cálculo do valor de risco, sendo eles: a incidência da doença nos últimos 5 anos, as estrelinhas, variedade e florada, as árvores doentes e os sintomas de PFC. As variedades e as floradas estão diretamente ligadas. Para cada fator, ela separou outros subfatores e estipulou a eles um valor de risco para fazer o cálculo mais para frente. Pensando nisso, numa melhor visualização, elaboramos essa planilha Excel. Então vamos lá fazer um exemplo para vocês entenderem. No caso aqui das incidências, vamos mudar para 1 a 2 anos. As estrelinhas, vamos colocar mais de 100 estrelinhas. A variedade, vamos deixar como altamente suscetível. Florada, vamos colocar a múltipla florada. Árvores doentes, vamos deixar poucas. E sintomas de PFC sem doença na florada inicial. Os valores que derem aqui serão somados e divididos por 7. Por que dividido por 7? Porque segundo a Natália, os riscos da pré-florada são menos influentes do que o pós-florada, certo? Então os valores aqui somados dão um total de 3 e dividido por 7 dá um total de 3,4. Olá galera, tudo bom? Agora eu vou falar um pouco sobre a questão dos riscos climáticos. Quando a gente fala de risco climático, eu tenho 3 fatores que influenciam nele, que seria a chuva, o molhamento foliar e a chuva antes da florada. Segundo o artigo da Natália, a gente pode perceber que a ocorrência da chuva durante a florada é essencial para o desenvolvimento da epidemia, pois com a umidade ela promove bastante infecções. Já no molhamento foliar, para a ocorrência da infecção por acatato, são necessárias no mínimo 8 horas de molhamento foliar, sendo que a severidade da doença aumenta conforme aumenta a hora de molhamento. Quando falando de chuva, da florada nesse caso, somente deve ser considerada as chuvas que ocorrem após a formação dos primórdios florais, sendo que os valores de risco são assimilados de acordo com o número de eventos que ocorreram nos últimos 5 anos. Quando aqui a gente pode perceber nessa tabela dela que ela apresenta a chuva nos últimos 5 dias, hora de molhamento foliar e o valor de risco. Sendo menor que 5 milímetros de chuva, menor que 8 horas, eu tenho um valor de risco de 0 graus. Um grau de risco 0.
de 9 a 16 horas, o grau de risco já se torna 1. Maior que 16, ele já se torna 2. De 5 a 15 milímetros, menor que 8 horas de molhamento foliar, eu tenho 0,1 valor de risco. De 9 a 16, eu já tenho 3. Grau de risco 3. E maior que 16, eu tenho 5. De 15 a 25 milímetros, de chuva, menor que 8 horas de molhamento, eu tenho um grau de risco de 1. De 9 a 16, já sobe para 4. E maior que 16, já sobe para 7. De 25 a 50, a gente pode ver aqui na tabela que menor que 8, eu tenho 1 grau de valor de risco. De 9 a 16, eu tenho 6 graus de valor de risco. E maior que 16, eu tenho 10. E por último aqui, maior que 50 milímetros, menor que 8 horas de molhamento foliar, eu tenho 1 grau. De 9 a 16 eu tenho 8 e maior que 16 horas eu tenho 10. Nessa tabela também a Natália apresenta o número de eventos de chuvas antes da florada. 0 chuvas, 0 valor de risco. De 1 a 3 chuvas, 1 grau de valor de risco. E maior que 3 chuvas, 3 graus de severidade de valor de risco. Aqui eu vou filmar todos os dados da tabela da Natália no caso do artigo ali. Ó, vamos supor, eu tenho de 15 a 25 milímetros. De 15 a 25 milímetros, e com uma média de hora de molhamento foliar de maior que 16 horas. Então, a gente pode perceber que aqui, ó, eu tenho um valor de risco 7. E aqui é o valor que condiz com a tabela. A gente pode botar na tabela 15 a 25, maior que 16, 7. Aqui eu tenho também na coisa, no número de eventos de chuva antes da florada. Ó, vamos supor aqui, maior que 3 eventos, 3 chuvas. Eu tenho valor de risco 3. Então, com esses dados aqui, ó, a chuva, média de oratoriamente e número de eventos, eu consigo ter o meu valor de risco climático total, que nem nesse caso aqui de 15 a 25 milímetros, maior que 16 horas e maior que 3 chuvas o número de eventos. Então, eu tenho um valor de 10, o valor de risco 10 aqui apresentado na minha tabela. Bom, pessoal, e por último, mas não menos importante, nós chegamos à categoria que relaciona o risco quanto ao nível de inóculo. Segundo a autora, a aplicação ela deve ser feita quando essa contaminação ainda se encontra no nível baixo, que geralmente é quando há de 1 a 10 flores infectadas por árvore. Mais que isso, a autora diz que fica muito difícil fazer o controle dessa infecção. Nessa tabela aqui, ela classifica o valor de risco conforme as situações. Quando não há presença evidente de sintomas na florada atual, ela classifica como valor de risco zero. Quando há poucos focos dispersos no ar, ela classifica como valor de risco 5. Quando o nível ainda é baixo, de 1 a 10 flores infectadas por árvore, ela classifica como um risco de valor 7. E quando há muitas flores infectadas, que é mais de 10 por árvore, ela dá o valor de risco máximo, o valor de risco 10. Na nossa simulação aqui, vamos supor que nós temos um valor de risco baixo, de 1 a 10 flores infectadas por árvore, o que nos dá um valor de risco 7. Aqui na linha de baixo, na nossa planilha, nós conseguimos ver o valor total de risco já calculado. Esse valor total, ele é a soma das três categorias acima que nós viemos falando, sendo que a primeira, vale lembrar, que ela é a soma de todos os atributos dividido por 7. E é relacionando esse valor, o valor total de risco, com a data da última aplicação, que nós conseguimos fazer a recomendação, dizendo se é necessário ou não uma nova aplicação de fungicida naquela área. A autora diz que quanto mais recente for a data da última aplicação, maior deve ser o valor de risco para que a pulverização seja gerada. Nessa tabela aqui, ela traz as condições e o valor total de risco para cada uma delas. Quando nenhuma pulverização de fungicida foi aplicada nos últimos 14 dias, o valor total de risco deve ser maior que 11. Quando o fungicida foi aplicado de 10 a 13 dias atrás, o valor total de risco deve ser maior que 13. Quando o fungicida aplicado for aplicado de 7 a 9 dias atrás, o valor deve ser maior que 15. E quando o fungicida foi aplicado nos últimos 6 dias, ou seja, muito recente, ela recomenda não pulverizar. Aqui na nossa planilha nós podemos ver, quando ela está dizendo que o valor foi aplicado nos últimos 6 dias, o fungicida foi aplicado nos últimos 6 dias, ela recomenda a não pulverização. No entanto, quando nós mudamos para cá,
uma simulação dizendo que o fungicida foi aplicado de 10 a 13 dias atrás, elas já nos recomenda que pulverizemos, isso considerando o nosso valor total de risco, que é 20. E bom, galera, estamos chegando ao fim de mais um vídeo. Nós esperamos de verdade que vocês tenham entendido e curtido todo o conteúdo. O método não é nada difícil, é basicamente observação da lavoura e atenção aos critérios pré-estabelecidos pela autora. Para você que curtiu, não deixe de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho de notificações. Aqui na descrição, nós vamos deixar também o link para o trabalho completo da Natália Pérez, para você que se interessou e quer conhecer um pouco mais a fundo toda essa pesquisa e todo esse método. Vamos deixar também de presente a planilha que nós utilizamos no nosso vídeo para facilitar aí na sua pesquisa e no seu estudo. O Niogre agradece mais uma vez a companhia de todos vocês. Nos vemos numa próxima. Até mais!